Como nós tínhamos conversado anteriormente, a consulta popular, um dos elementos do nosso sistema de participação popular no Rio Grande do Sul, foi realizada. E foi realizada com muito, muito, muito sucesso. Agora nós estamos contabilizando os votos em urna, os votos diretos, que também cresceram muito. Mas eu tenho uma novidade extraordinária para o Rio Grande do Sul. Para o Rio Grande do Sul, para o Brasil e para o mundo. Nós acabamos de fazer a maior consulta popular via internet sobre orçamento público do mundo. No ano passado, nós tivemos 157 mil votos, que já foi muito, já foi impressionante. E esse ano tivemos 250 mil votos via internet. Isso significa não só o interesse e a confiança que a população deposita no nosso governo, interesse e confiança para dizer onde devemos aplicar 200 milhões de reais, mas também significa civismo, vontade de participação e controle do Estado e do governo de fora para dentro. Tudo que é de bom vem de fora para dentro. Tudo que é de bom vem da participação da sociedade, seja através da votação direta, seja através da consulta eletrônica, seja através dos conselhos regionais de desenvolvimento. Então, o nosso sistema de participação popular, que é um exemplo para o mundo, está dando uma demonstração de vigor extraordinária. E eu quero agradecer cada um de vocês por essa confiança, por esse gesto e por fortalecer esse sistema de participação cidadã que orgulha todos nós. Um grande abraço.